Salve rapaziada, eu sou o Boto BC, começando mais um vídeo aqui no canal. Rapaziada, é o seguinte, mano, aconteceu um BO e, mano, não vou ser eu que vou resolver esse BO, tá ligado? A gente vai procurar pessoas mais graduadas, mais informadas no assunto, porque a gente, mano, é da comédia, tá ligado? E o conteúdo da comédia, mano, não tem nada a ver com isso, tá ligado? E aconteceu, mano, uma parada impressionante num vídeo meu, mano, e eu quero a ajuda de vocês e vai botando aqui quem que vocês acham que poderia ajudar nós desvendar esse vídeo, mano. Rapaziada, estamos aqui com o Lombardi BC, mano. Oi. Como é que tá, mano? Suave? Cara, mano, você já viu? A galera deve estar se perguntando o que é. Mas você já viu? Você ficou impressionado? Cara, assim, ó, eu vendo o vídeo eu não tinha prestado atenção, sério mesmo. Certo. Eu assisti o vídeo de boa e tal ali. Aí depois no Instagram, que muitos inscritos ali começaram a bombar ali, eu fui ver o que era, né? E eles colocaram um minuto e tal ali, eu falei, será, cara? Aí eu fui e coloquei. E fiquei olhando pausadamente. Sim. E realmente, tem um... Tem uma coisa estranha. Tem uma coisa estranha ali, cara. Nós estamos aqui com o Santiago, né, mano? Santiago, tu já viu? Tu acabou de chegar, na verdade. Mas eu te acabei te mostrando antes de começar o vídeo. Eu quero saber de você o que que... Não quero que você fale o que que é, mas o que que você acha. Olha, pra falar bem a verdade, é um negócio... Ó, chega até a arrepiar, o Boto. É uma coisa que foge de nós, né, porque mano? Porque é igual quando a gente gravava lá aquele dia que eu fui lá com você, você falou assim, que tá olhando ali pro foco da câmera, não tá olhando o que que tá atrás. A gente tava de costas. E acabou, aconteceu alguma coisa. E acabou a gente não vendo. Rapaziada, eu sempre falo pros caras, porque a gente tá gravando, mano, tipo assim, ó, pode estar passando alguém lá atrás de mim agora e eu não tô vendo. Por quê? Porque eu tô falando com vocês, tá ligado? Então, tipo assim, ó, às vezes, principalmente em lugares escuros, a gente tá conversando aqui e a gente não tá atento o que tá acontecendo dos lados, até mesmo atrás da câmera. Quando tá escuro, sempre tem uma luz pra iluminar o rosto do cara à frente da câmera, né? Então a gente não consegue olhar por causa da luz. Mano, é uma coisa sinistra. Gravar à noite não é fácil, só quem grava sabe que é. Mano, mas vamos deixar de enrolação e eu vou falar pra vocês o que aconteceu no meu vídeo. Rapaziada, é o seguinte, mano. Vocês foram ontem fazer um vídeo comigo, certo? Que era uma apresentação de um lugar. O Lomba já tinha ido lá de dia, o Lucas ainda não, né? Mas à noite ninguém foi, nem mesmo eu fui à noite ainda. Oh, cara, porque foi uma coisa louca, porque nós não saímos de casa pra ir lá gravar. Isso. Estávamos passando. Verdade. Vamos dar uma chegada pra ver como é que tá, pra mostrar pros rapazes. Então, gravando tem um vídeo de moto, isso, na verdade. Vamos aproveitar ali, a gente já grava, faz um videozinho mostrando pros inscritos, quem não conhece. E pro o Júlio também não foi, nem o Lucas, né? Isso. Pra eles já conhecerem o ambiente, pra gente combinar. Isso. Então, por isso que é bem louco. É sinistro. Né? Mano, mas assim, ó, vocês viram no vídeo, aquilo ali, cara, eu não sei, a gente vai ter que formar uma equipe legal pra ir lá ver, tá ligado? Sou parceiro. Não, eu também, eu não sei se... Vão? Tem alguns dos meninos já não querem ir, mas assim, mano, eu vou falar o que aconteceu no meu vídeo pra vocês. Rapaziada, tem um laboratório de camarão, ele foi abandonado de algum tempo, tá ligado? Mano, e eu fui pesquisar na internet, agora recente, porque aconteceu um fato ali, que eu vou deixar vocês atentos. O que que acontece? Eu fui pesquisar do lado, eu não tô mentindo isso. Quem mora aqui na região pode botar as mensagens aí, tiver sabendo ou procura na internet, deve ter alguma coisa. O que que acontece? Do lado do laboratório, o laboratório tá aqui, do lado tem uma casa simples de madeira, que tem moradores lá, morando. E alguém da família se matou enforcado ali, tá ligado? É do lado. Isso é verdade, eu não tô mentindo, juro por tudo que é mais sagrado. E até quando eu soube, que eu falei, fui falar com o Vesgo sobre isso aí, porque o Vesgo jogou muito tempo Airsoft pra aqueles lados lá, o Vesgo falou dessa situação e eu falei que já sabia, tá ligado, desse cara, entendeu? Então, mano, eu não adianta eu ficar falando pra vocês, eu vou mostrar, tá ligado? O que que acontece? É 6h30 da noite e a gente resolveu entrar no laboratório de camarão. Como o Lomba falou, não foi uma coisa prevista, a gente foi pra fazer um vídeo de moto, mas daí eu falei, vou apresentar pros meninos, já dar um vídeo pra aquela coisa toda, firmeza? Então é o seguinte, 6h30 a gente adentrou no laboratório. Então fica com essas imagens aí, ó. A gente tá entrando no laboratório, né, cara? A gente foi olhando sala por sala. A gente vai fazendo uma brincadeirinha um com o outro. Lembrando vocês que teve uma aparição lá. Teve uma aparição lá. A gente não notou nada no vídeo, a gente não notou. Eu fui saber agora, depois, poucos minutos depois que eu postei o vídeo, os inscritos vieram, me notificaram no meu Instagram, tá ligado? Botou, tem uma aparição assim, a gente tirou foto, a gente filmou. E, mano, eu fui olhar, realmente tem. Ela passou por mim, passou pelo pessoal todo e passou pela edição do vídeo. Pra quem não sabe, não é eu que edito o vídeo, então o editor também não chegou a ver, tá ligado? Essa aparição, mano. E me surpreendeu, mano, me surpreendeu.
surpreendeu bastante, tá ligado? Eu vou botar o trecho aqui, ó, na TV. Eu já deixei mais ou menos engatilhado. Aqui tá 6h43, mas a aparição passa no minuto 6h52, 6h53, tá ligado? Então eu vou deixar aqui, ó, o vídeo rolando. Acho que agora tá na hora do nós. Ó, ela, lembrando vocês, galera, ela vai passar aqui de trás agora. Ó, passou. Ó, passou. Rapaziada, eu entendo muito pouco de edição, muito pouco todo esse tempo do YouTube, tá ligado? Mas é o seguinte, quando você faz um vídeo, ele tá num plano. Ele tá num plano. Eu conseguiria fazer coisas passar pela frente de você. Tipo, o Lombardi ali, eu conseguiria fazer alguma coisa passando, mas ia ficar muito fake mesmo. Então eu conseguiria fazer uma coisa passar na tua frente. Agora, por trás, eu não consigo. Eu acho que ninguém consegue, porque é um plano. Se eu olhar agora, do lado do Júlio, tem uma figura lá. Olha lá. Hã? É verdade? Ah, não, olha. É um Angola. É um Angola. Não sei se é um foda. Mano. É o seguinte, eu vou voltar aqui de novo, galera, tá ligado? A minha TV, não sei, talvez o brilho dela esteja ruimzinho. Cara, eu vou dizer bem a verdade, quando eu vi o vídeo, eu não dei atenção, porque se prestar atenção, lá atrás tá aparecendo a minha sombra. Sombra, sim. Eu, pra mim, que era tipo com o movimento da lanterna, alguma coisa que pegou a sombra. Mas depois que o pessoal começou a notificar que eu fui olhar com calma, sim. Aí eu fiquei... Mas ó, galera, ó, eu vou filmar. Tô filmando lá, né? Mano, a aparição ela vai passar desse lado, por ó, ela vai sair daqui, ó, passar por trás do Lomba e vai entrar nessa porta, que tem uma porta ali. Quer ver? Ó, fica cuidando. Ela vai passar agora, ó, aqui, ó, tá passando, ó, e entrou aqui. Ela passou por trás do Júlio, ó. Ela passou por trás do Júlio. Vocês chegaram a reparar? Mano, ela é impressionante, cara. Eu nunca vi um bagulho desse. Tá ligado? Eu até já tô mijando Guaraná, tá ligado? E ali também nem tinha como você ver. Não você tinha, tava, você não tinha. Ó, ela vai passar. O Angola parece que tem um sexto sentido, ó. Na hora. Analisa. O Angola, galera, ele tá aqui, ó. Essa mancha preta aqui é ele. Ele tá... Não, é verdade, essa manchinha aqui é ele. Então é o seguinte, mano. Ele tá olhando pra lá, pro Lomba, pra trás do Lomba. Ele tá olhando. Você pode analisar, ele tá olhando. Quando ele vira a cabeça, a coisa passa. Pode analisar, eu tava analisando. Quer ver, ó? Na real, tá ligado? Pra mostrar... Ó, o Angola tá... Ó, ele já passou. Vou botar um pouquinho mais... Mas o Angola, ele tá olhando pra lá, mano. Ainda não aparece, mano. Ó, quer ver? Aí eu voltei um pouco, mano, mais. É o seguinte, olha, tá, só. Vou filmando aqui, mostrando ali. Porque tá de dia ainda. Mas é muito sinistro, mano. Ó, o Angola tá olhando, ó. Pra lá, o Angola tá olhando, ó. Quer ver? Quando o Angola para de olhar, quer ver? Vai voltar a câmera. O Angola tá olhando, parou de olhar, quer ver? Parou de olhar lá, a coisa passa, ó. Lá atrás. Como era a parada, tá ligado? Você viu? Vocês viram? Editor, se der, agora bota aí em slow motion, sei lá, slow motion, uma câmera lenta, pra galera que tá de casa ver a tela cheia aí, cara. Mano, eu vim aqui pra, na real, tá ligado? Pra mostrar pra vocês. Então, rapaziada, vocês viram o que aconteceu? Vocês viram? Bagulho sinistro, né, mano? Cara, bem louco, cara. Mas só que agora eu vou te dizer, eu fiquei mais instigado a voltar lá agora. Cara, só que assim, ó. Eu não sei se é verdade isso. Até quando aconteceu isso agora, galera, eu falei com vários youtubers amigos meus que estão sempre metidos em cemitério, em vídeos assim, tá ligado? Vídeos aleatórios assim, tá ligado, mano? Eu falei com eles. Um deles falou bem assim, ô Boto, você pediu licença pra entrar e licença pra sair? Cara... Eu não pedi. A princípio, assim, ó, eu já ouvi falar sobre esse negócio de pedir licença e tal, mas assim, ó, quando é cemitério, um hospital abandonado, ali é um laboratório de camarão, cara. Sim, então o que que acontece? Eu não pedi. Falei pra ele, não pedi, cara. Ele falou, não sei se é verdade, se é fake. Ele chegou e falou assim, ó, algumas horas da madrugada, mano, você pega a tua câmera no escuro, fica de frente pra um espelho e tira foto com flash. Por quê? Eu não sei. Eu falei assim, mas por quê? Eu não vou fazer um troço desse. Por quê? Ah, por que que eu vou ficar procurando um negócio que eu tenho na minha cara? É o que dá. Ele falou. Vou ficar ali de madrugada pra ver alguma coisa e depois um negócio chega na minha casa. Ele falou assim, ó. Que às vezes a gente vai nesses lugares assim, abandonado. Até em várias crenças dizem que no meio do mato tem, né? Entendeu? Então, tipo assim, a gente vai num lugar desse, a gente não pede licença nem pra entrar nem pra sair. Ele falou assim que às vezes as coisas querem socorro. E como tu é uma, tipo assim, uma energia muito forte que tá lá, essas coisas se agarram em você, tá ligado? Agora, não tô dizendo nem você, pode ser qualquer um. Agora uma coisa, tá ligado? Eu já ouvi falar muito de espírito, de alma, essas coisas e tal. E já ouvi falar muito que quando é preto, quando é escuro... Não é bom. Não é bom. É. Isso que é obsessor, né, que fala. Sim. Que suga energia.
Então não sei, cara. Daí ele falou assim, ó, Boto, madrugada, paga todas as luzes da casa, bota um espelho na tua frente, tira uma foto com flash. Mano, já pensou? Já um capeta agarrado no cara, Deus do livro. O que você faz, Boto? Ah, eu não sei, eu vou pra igreja. Não. Eu falando a verdade, eu já não faço um troço desse que eu falei, eu já não vou pegar de madrugada, vou lá pra frente do espelho e ficar batendo foto, porque eu não vou ter coragem depois se tiver alguma coisa ali, sabe? Como é que eu vou entrar no quarto depois disso? Não, deixa quieto, deixa assim. É, rapaziada, vocês viram, mano? Vocês viram o que aconteceu? Cara... Mano, simplesmente aconteceu isso. Foi um vídeo que eu fiz aleatório. Um vídeo que, na verdade, foi os inscritos que me marcaram aqui. Que foi os inscritos que falaram comigo aqui, mano. E, tipo assim, ó, velho. É um bagulho que intriga a gente, tá ligado? Intriga a gente bastante, tá ligado? Não, eu acho assim que a gente tá sempre querendo trazer alegria pra galera. Agora sim, ó. Que existe alguma coisa, existe, cara. Isso é fato, cara. Que existe, existe. Nesse lugar aí, ele já tá, acho que mais de 20 anos já abandonado isso aí. Sim. Ah, com certeza, cara. E antes de ter esse laboratório, o que será que poderia ser ali? Também. Porque a gente sabe muito bem que essa área do bairro Barra, essas praias agrestes, foi onde tudo começou aqui em Balneário Camboriú. Sim. Quando foi construída aqui a Avenida Interpraias, foi retirada ossadas, muitas ossadas, inclusive está ali no zoológico. Sim. E pegou essas ossadas, pegou toda essa área ali, estaleiros, estaleirinhos, taquaras. Então quem me garante que... Numa dessas, nas antigas, ali não era um cemitério indígena, alguma Sim. coisa assim. Mas é o seguinte, a pergunta que não quer calar. Não deu pra equipe toda estar aqui hoje, Balneário tá foda, tá chovendo demais, mano. Vocês não tem noção. Mas a pergunta que não quer calar. Você vai voltar de madrugada comigo lá? Volto. Você vai também, louco? Vamos, bora. Bom, pelo menos eu já tenho mais duas pessoas, estamos em três. Bom, o Chupa tava junto e o Angola também tava junto. Vou ver se eles querem ir, tá ligado? Mas se ele não for, pelo menos nós três vamos, é isso? Vou. Fechou? Posso levar um dente de alho? Pode levar o que você quiser, mano, tá ligado? É vampiro. Pode levar o que você quiser. Rapaziada, é isso aí, mano. Eu fiquei encucado com esse vídeo, resolvi fazer um reactzinho pra vocês, tentando explicar. Quem não viu, corre lá e vê esse vídeo, mano. Até assim, mano. Quando começaram a me falar no Instagram, cara, eu vou falar bem a verdade. Eu coloquei nesse trecho, eu fui e voltei umas 10, 15 vezes. Sim. Porque como realmente, como eu falei, como você tá ali com a luz pegando a gente, você tá por trás da lanterna, aparece a nossa sombra lá atrás. Sim, na parede. Eu pensei assim comigo. No começo eu pensei, umas 10 vezes eu pensei, não, cara. Eu acho que conforme o boto se mexe, a sombra, né, é Sim. a sombra que se mexe lá atrás. Só que se tu parar, começar a olhar bem, prestar atenção na sombra nossa, não é? Não. É outra coisa. A nossa sombra tá mais clara ainda, tá ligado? Eu fiquei cabreiro. Cara, eu vou fazer o seguinte, nós vamos lá então, tá? Já tá falado, só que é o seguinte, galera. Quem de vocês trabalha com isso ou entende, mano, eu até faço um desafio pra saber o que é. A gente... Não, eu não vou ler. Hã? Se for alguém que já mexe junto, tem que Claro, tem que ir junto. Aí vai ver o negócio. Não. Mano, eu até. Não, tipo assim, ó. E quem quiser analisar o vídeo também pode analisar, se sinta em casa pra analisar, tá ligado? Eu fui surpreendido, como qualquer um dos meus inscritos foi surpreso por esse vídeo, tá ligado, mano? E é isso aí, galera. Nós vamos voltar, mano. E deixa aqui nos comentários o que vocês acham que nós devemos fazer. O que nós acham que nós devemos. Vamos levar uma arma? Vamos levar o quê? Não, arma não. É, tem que levar um padre. Luz, é. Mano, deixa aqui nos comentários o que vocês querem que a gente leve, tá ligado? E é isso aí, família. Esse foi um videozinho pra mostrar pra vocês o que aconteceu nesse vídeo aí. Eu não sabia. Muito obrigado vocês que estão acompanhando o canal. E, mano, bobear, eu trago até o Renato Garcia pra ver essa birola aí. Vou trazer até o Renato Garcia pra trazer mais aí. Pode ser, cara. É isso aí, família. Espero que vocês tenham gostado e tamo junto. É nóis. E fui.